Olha, Milton, que prazer que é estar com vocês e eu estou pronto. Tenho certeza que você também está para mais um jogaço de futebol. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Alô, amigo ligado no futebol. Hora de acompanhar as emoções de Atlético de Madrid e Universidade de Chile. Touré. Bicevac. Ben Arfa. Touré. Ben Arfa. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Escapou legal, lindo lance. Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Opa, que belo lançamento. Luiz. Danilo.
Miquel. Fez o passe por entre os zagueiros. Meu Deus! Espetacular a defesa do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. A primeira oportunidade de gol da partida foi deles. Resta saber se vai ser assim até o final. Espetáculo de lançamento, hein? Berardi! O bandeirinha para a jogada, impedimento. Britos. E esse é o jogo que eu gosto. Troca de bola, troca de posição, troca de ideias. É um diálogo em campo. Bacana de ver. Eu acho que é a maneira que eles encontraram de abrir os espaços na defesa adversária e não de necessariamente explorá-los. É isso, né? Você não precisa driblar os 10 jogadores duas vezes. Passa, né? Às vezes é mais fácil, mais direto, mais simples e melhor para o time. Palácio. Que categoria no passe! A batida! Golaço! Gol! Que finalização maravilhosa! Esse aí humilhou o goleiro, hein? Eu, minha mãe, o goleiro, toda a torcida, todo mundo esperava uma bomba. Aí vem o cara e toca por cobertura. Tem mais é que bater, pô. Caminho aberto. 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Hamsik. Que bolaça! Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Gradel. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Hamsik. Um passe rasteirinho. Beleza. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Bela jogada, pelo alto agora. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Essa é fácil, até eu sei que ele estava impedido. Danilo. Que bolaça! Foi bem no lance, fez o corte. Passou para frente. Miquel tem que mandar a bola lá na frente. Aí não. Cruzou. Um lançamento comprido do lado do campo. Ih, não deu sorte com essa bola, foi completamente torta. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. É, dá para passar de ano. Belíssima bola pelo alto. Gradel. Agora é com o Palácio. Ele vai bater o lateral. Ian. Muito bom. Ele recuperou a bola com categoria. Danilo. Estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Sanchez. O Rispelé. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Olha que chance para chutar. Ela foi rasteirinha no cantinho. O goleiro não ia chegar nela não, hein? Fim do primeiro tempo.
Eu não mudaria o time, mas mexeria no ânimo da equipe, ou até mudando alguns jogadores taticamente de posição. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. O Atlético de Madrid tem que colocar a cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo mesmo. Roubou a bola. Ben Arfa. Danilo. Britos. Meteu o bico nela, lá pra frente. Hamsik. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Agora ele já mandou a bomba. Pode ser agora, depois do rebote. O toque, gol! Começo do segundo tempo, este jogo está prometendo. Que beleza, o goleiro soltou a bola. O goleirão, se não dá para encaixar, pelo menos, sei lá, joga para escanteio, né? Todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado. O empate está dando a lógica. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus... Fez o passe por entre os zagueiros. Olha aí, uma grande chance agora. E agora, grande chance para ele. Jogou para o lado que estava virado e pôs ordem na casa. Ben Arfa. Olha só, que bola enfiada pelo alto. Meteu uma linda bola. Essa linha de impedimento foi a própria linha burra. Deixou o cara livre, mas ele não soube fazer disso um gol. Bateu pra frente. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem pra marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não é não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade do contra-golpe. É um caminho rápido, direto, objetivo, direto ao ponto. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Vai tentar levar o time para o ataque, hein? Young. Barry. Sanchez. Olha só que grande arrancada. Ben Arfa. Sozinho, tem que resolver a parada. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Meteu pelo alto só para confundir a zaga. Pode pintar o gol. Espetacular, Hamsik. O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Não sabe passar a bola, leva a pressão do adversário, leva o gol. Grande contra-ataque do o Atlético de Madrid.
Ben Arfa. Sanchez. Ben Arfa. Passou ali pela ponta. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Ben Arfa ficou com a bola na tentativa da enfiada. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Certo, está certo pelo chão, dificulta a defesa. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Vai descendo ali pela direita. Que espetáculo de lançamento. Olhou e cortou essa bola. Ih, não deu sorte com essa bola, foi completamente torta. Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Eles estão com 2. 2 gols na frente. Mandou de longe para a área. Jogou a bola lá pela ponta. Berardi cruza. Passou muito bem pelo alto. Seria maravilhoso. Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização é que não foi legal. Errou feio, está precisando caprichar mais. O time joga para ele, quase que ele faz mais um. Ramsey, gostei dessa bola enfiada por baixo. Errou de novo. Está pressionando, está criando boas oportunidades, o gol está bem próximo, está maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não está querendo aprender. Ele seguiu em frente. Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Cruzamento na medida e ele acertou bem de cabeça. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. Recomeça a partida com 3 gols de diferença. Ergue o braço, o árbitro.